pra cá, ninguém veio pra cá pago. Se veio de livre e espontânea vontade, é hora de demonstrar todo este amor que nós temos pelo nosso município. Isso, é assim que nós queremos. Vibra! Vibra! Caxias, há 2 anos atrás, exatamente há 2 anos atrás, quando nós disputamos as eleições do município, Caxias deu um grito de liberdade. E essa expressão popular, essa alegria de cada criança, essa expressão quando é mostrado nos dedos, o número 10, é a demonstração de que tudo em Caxias está andando correto. É a demonstração de que o respeito implantado no nosso governo foi justamente com a liberdade de expressão de cada um, de dizer onde está certo, de dizer onde está errado. Começamos o nosso governo com dificuldade. Mesmo assim, levantamos a cabeça, erguemos, chamamos a Câmara de Vereadores, todos compromissados com o município, e encontramos as soluções dos problemas. E gradativamente, começamos a construir uma nova cidade de Caxias. Lançamos 30 milhões em obra, 30 milhões com recursos próprios. E aí, muitos diziam que era inviável, porque o município não teria como economizar tanto dinheiro. E eu já dizia naquela época que eu era engenheiro e que eu só precisava de uma única oportunidade. E de um caminho eu sabia. E assim nós fizemos. Realizamos as obras, pagando todos os empresários, todos os construtores. E aqui vale se ressaltar, Flávio, que no Brasil tem 5.570 cidades. Mas Caxias é a única cidade do Brasil, incluindo a capital. Caxias é a única cidade do país que paga sua folha entre 16 e 17. Daqui, Flávio, daqui a 10 dias, aqui tudo combina com 10. Daqui a 10 dias, daqui exatamente a 10 dias, todos os nossos funcionários do município E aí eu vou dizer agora, Flávio, há 20 anos atrás, exatamente há 20 anos atrás, o Sargento Tio olhou pra mim e falou assim: meu filho, chegou a hora de eu parar. E eu queria que você, como um bom filho, um filho que gosta da vida pública, com a humildade que o senhor sempre teve, que assumisse o meu papel. E aqui na frente da Policlínica, Gentil Filho, ele me lançou candidato a deputado estadual. Eu, no primeiro discurso, não consegui falar, porque a emoção foi tamanha e que as lágrimas foram superiores à minha voz. Mas eu demonstrei naquele momento que eu estava pronto e apto para assumir este papel. Por todo este amor, por todo o respeito que eu tenho ao nosso povo. E assim fomos, querida. Perdi a eleição. Mas tive 14 mil votos há 20 anos atrás, perdendo por 114 votos. E trilhei um novo caminho, o caminho de vereador, conhecendo colegas, conhecendo rua por rua, bairro por bairro de nossa cidade, e o mais importante, conhecendo todos os problemas do nosso município. Mas eu acreditava que eu precisava adquirir mais experiência. Passei 20 anos sendo vereador. E tinha, naquele momento, todos, como todos que a gente tem um sonho, que é o sonho de administrar o seu município. E eu me achei no momento pronto e preparado para a disputa. E conseguimos entrar na disputa. Conseguimos convencer todos os colegas políticos que tinham intenção de ser prefeito. Polarizamos a eleição municipal. Pela primeira vez na história de Caxias, 2 únicos candidatos. O ex-prefeito e nós. Mas, com humildade, sem recurso, com humildade, batendo de porta em porta, casa por casa, rua por rua, conseguimos passar a ideia de que Caxias precisava mudar. Que a esperança tinha que vencer o medo, como já dizia o Lula no passado. Que a esperança vencer o medo. E conquistamos, conquistamos
vereador se tornava prefeito deste município. E agora, vamos lá. Eu sempre tenho dito que jamais um pai, jamais uma mãe irá desamparar seu filho. E eu como bom filho, eu como bem filho, cheguei para meu pai, sentei com ele. Tinha até um compromisso que o nosso candidato seria o Catulé Júnior. O nosso candidato a deputado naquele momento seria ele. Conversamos com o Júnior. Ele também entendeu, como jovem que é, pensando no seu futuro. E eu disse a meu pai: pai, eu preciso do senhor. Eu pedi a ele: volta, pai, volta, volta para me ajudar a administrar a Caxias. Volta, mas eu tenho que ajudar. Deputado das mães, eu tenho certeza, com amor que o senhor tem pelo seu município, o senhor não me negará o apoio. O senhor não negará o apoio a este povo que conclama a nossa ajuda. E aqui eu peço público, me ajuda, cara. Me ajuda. Eu não quero nada pessoal. Administrar o município. Mas eu tenho humildade para dizer: eu preciso do governo do estado. Me ajude a diretoria do ano passado apresentou um apoio suficiente para mostrar que a nossa maturidade está muito acima da vontade individual e que a vontade popular está priorizada. Precisa de nós. E se ainda estão aqui, Flávio, no momento de quinta-feira, se ainda estão aqui para me ouvir, para te ouvir, daqui no fundo, no fundo, ainda tem esperança que nós possamos construir um estado melhor. Já dizia, tem uma frase que já diz, I have a dream. Eu tenho um sonho. E é verdade, eu tenho um sonho, mas eu tinha um antes de ser prefeito. E agora eu tenho outro sonho. Não é o sonho só de ser prefeito, mas é o sonho de ser o melhor prefeito que Caxias já existiu. Isso não é só sonho. Isso não é só sonho, Flávio. Isso é uma obrigação. É uma obrigação. Porque aqui corre sangue nessa pele. Aqui corre sangue, mas sangue de Caxias. Sangue de quem ama este município. Sangue de quem chora junto com o povo. Com falta de oportunidade de trabalho, nós temos aqui, claro, aqui um polo industrial, entrega aqui no polo industrial, que nós precisamos buscar todos os meios possíveis para que nós possamos trazer uma indústria para que esse povo tenha essa oportunidade da geração de emprego e renda. Não é fácil administrar o município, não é fácil administrar o estado, mas quando você tem parceria para se mostrar os problemas e as possíveis soluções, nós sairemos vencedor. Chegou a hora, eu sempre disse a você, ao nosso governador, que a hora de mostrar o nosso voto seria mostrar. E agora, como eu te disse através do celular, para que tirasse todas as dúvidas, para que plantasse toda a certeza no coração de cada caxiense, chegou o momento de lutar juntos, chegou o momento de você ver essa expressão, como eu disse, que aqui é a expressão popular, dizer o que eu disse agora, me ajuda, ajuda Caxias. Ajuda o nosso povo! Nosso povo merece essa ajuda! Meu pai, tem feito a parte dele. Mas eu também não podia esquecer aqui o nosso candidato a deputado federal, que é o Paulinho Júnior. Paulinho Júnior tem contribuído comigo. Lembrar que o Paulinho Júnior não pôde estar presente porque está em outra cidade. Mas eu não podia ser egoísta e não citar o nome. Quando eu cito o nome dos deputados que nos ajudaram, como o Carlos Pedro, que nos ajudou. Nós temos o deputado Fufu, que nos ajudou, mas eu também queria citar o nome de nosso senador. O senador Lobão, que ajudou em Caxias com emenda de 3 milhões de reais para a saúde. Eu preciso pedir a oportunidade para que juntos nós possamos continuar trilhando esse caminho. Pedir a oportunidade também, tem os senadores aí, vários aqui, Flávio vai citar os senadores dele, junto também com o seu senador, mas eu escolhi apoiar o senador Lobão e o senador Sarney Filho. Mas o Flávio tem a oportunidade de estar seus candidatos.
para que juntos nós possamos continuar trilhando este caminho, porque o sonho ainda é existente, a luta e a guerra não parou, claro, ela continua, porque eu tenho certeza que hoje o pai rejuvenesceu mais de 10 anos, pai, quando o senhor viu naquele carro, cada alegria gritando o seu nome, gritando o seu número, gritando 10 mil, dizendo, fazendo coração no peito, mostrando que o senhor está vivo, que o senhor está forte, que o senhor continua por dentro dessa história de Caxias. Tenha certeza disso, ninguém é melhor do que o senhor. E aqui eu tenho certeza do que eu vou dizer, porque aqui o que eu vou dizer agora, e se vocês concordarem comigo, eu quero ver todo mundo levantando as mãos. Se concordarem, se não concordarem, pode baixar. O Zé Gentil vai ser o deputado estadual mais votado de Caxias. Mais votado de Caxias. Eu tenho certeza disso, de toda a história. E aqui, cada voto legendado, cada voto entregue na caúna, Zé. Mas será um voto com o coração. Muitos utilizarão a razão e muitos utilizarão o coração. E eu tenho certeza que o coração está à frente de tudo. E que o 10 mil será suflagado em todas as urnas de Caxias. E o senhor, como o senhor sempre foi, por 3 vezes, eleito dentro desse município, o senhor será de novo eleito dentro do município de Caxias. Para que juntos possamos realmente continuar mudando a história deste povo e que essa alegria seja externada futuramente na sua vida política e pública. Porque eu tenho certeza que como a nossa aqui em cima de Caxias não para agora em 2018, eu tenho certeza que a sua não para em 2022. Eu tenho certeza que para quem é sonhar um degrau maior, eu tenho certeza que sonha com uma oportunidade maior, meu tem feito uma mesma. Mas lembre-se de uma coisa, meu pai já me ensinava isso, só se colhe aquilo que se planta. Eu já fui e já andei a cidade toda contigo hoje, e a cada rua que passamos, nós cavamos um buraquinho para que você possa plantar a melhor semente. Se assim você fizer, vai voltar em Caxias para colher os melhores frutos, porque nós iremos regrar e fazer com que essa árvore te fique. Nenhuma, eu me sinto jubileiro de encontrar uma palavra para definir a emoção que eu sinto nesse momento, para definir a alegria que está estampada no rosto, para definir a alegria em que eu luto todos os dias, quando eu acordo 4:30, 5 horas da manhã, que eu chamo os secretários, que nós reunimos para viver essa história de Caxias. Eu nunca me cansei, eu nunca parei. Se tiver de fazer mais de 10 caminhadas, eu passei toda a 10. Se tivesse de correr Caxias toda, eu corria Caxias toda para poder levar o seu nome, levar o nome do Zé Gentil, levar o nosso nome, porque não é à toa que nós estamos com quase 75% de aprovação. Uma aprovação jamais, jamais adquirida por qualquer gestor público. Mas eu tenho um argumento, eu tenho uma qualidade. Eu tenho certeza que todos sabem dessa qualidade. Humildade. Humildade para parar. Humildade para ouvir. Humildade para abraçar o branco, o preto, o pobre, o rico, a mulher, o homem, para abraçar qualquer um que seja. E essa humildade, ninguém, e nem a política irá mudar. Porque nenhum mandato de prefeito me tornou querer ser melhor do que os outros. Só me tornou uma obrigação de trabalhar muito mais do que os outros. Porque eu digo para finalizar, que no momento que eu mais, um dia eu disse para o Santo Imperador Mário Assunção, mas no ano passado, teve um momento que eu fraquejei, e eu nunca disse isso. Eu passei num comício que estava tendo na Praça do Panteão, e muitos lá em cima, e quando eu passei, eu vi mais de 100 ônibus, eu vi mais de 30 mil pessoas. Naquele momento eu estava sozinho no carro, parei e comecei a chorar. Disse assim, aonde foi que eu entrei? Lutar em Caxias contra o poderio financeiro, contra o poder econômico, não é fácil. Mas eu chorei, e naquela hora veio um sorriso. Parece que Deus disse, siga em frente que teu caminho é desse.
conhece melhor do que Deus. Ninguém me conhece melhor do que Deus. E eu só tinha ele para me segurar. E aí eu cheguei no dia da eleição, me ajoelhei mesmo, com teu joelho no chão, e pedi: meu Deus, que eu perca a eleição, mas que eu tenho um único voto, que eu tenho o seu voto. E eu tenho certeza, claro, que eu tive o voto dele. Porque nós ganhamos as eleições, nós somos vencedores. E agora eu quero pedir a cada um de vocês que a gente continue, porque o sonho não parou, o sonho continua. Os argentinos precisam ser deputados, o seu deputado estadual vai votar de Caxias. O Flávio precisa ser governador para que essa parceria possa continuar existindo e para que Caxias possa continuar crescendo. Porque ele sabe que te cobra as coisas para Caxias. Eu quero finalizar com as palavras, pedindo a Deus que abençoe cada um de vocês. E que neste momento todos levantem a mão como forma de força, de união, de vitória. Que Deus possa abençoar vocês. Eu muito obrigado. Sobre o Fábio Santinho. Alô, Garcia!